no Vale do Mucuri, um rapaz de 21 anos, ele foi atingido por disparo de arma de fogo, chegou a ser socorrido, mas não resistiu aos ferimentos e morreu, né? Câmeras de segurança ajudaram a Polícia Militar a prender os dois suspeitos do crime, né? A ação criminosa foi registrada em uma avenida movimentada de Teófilo. É curioso, né? É, se a câmera mostra que é a pessoa, a gente ainda tem que falar que é suspeito. Curioso, né? Balança a reportagem. Christian Ferreira de Oliveira tinha 21 anos. Ele foi assassinado a tiros. As cápsulas da arma do crime ficaram espalhadas ao lado do corpo. A perícia avaliou o local e coletou provas. O crime aconteceu aqui na Avenida Rachid Randeria, a mais movimentada do bairro Bela Vista. A vítima saiu de casa e 50 metros depois foi atacada por um homem armado, que fugiu sem deixar pistas à polícia. Na comunidade onde o crime ocorreu, reina o silêncio. Com a ajuda de câmeras de segurança, a PM conseguiu identificar dois suspeitos, segundo a tenente Maiara. A Polícia Militar, no local, conseguiu informações sobre a possível identificação desses suspeitos, as quais, confirmadas através do nosso serviço de inteligência do 19º Batalhão, nos levaram à possível identificação do autor e, consequentemente, à residência deste. No intuito de capturar esse indivíduo que cometeu o homicídio, nós fomos à residência deste e no interior dessa nós encontramos 30 munições de calibre 9mm, tratando-se da mesma munição, né, do mesmo calibre utilizado para o cometimento do crime de homicídio. Na prisão dos dois irmãos, a polícia descobriu o suposto envolvimento deles com o tráfico de drogas. Na localidade, nós encontramos ainda certa quantidade de drogas e também um caderno com anotações sobre o tráfico de drogas, a quais nós atribuímos a propriedade a esse indivíduo suspeito do homicídio e a seu irmão, que reside na mesma localidade. Trata-se de dois irmãos, um suspeito do crime de homicídio, o mais novo, de 21 anos, e o outro irmão, que reside com esse, a qual nós atribuímos a propriedade também, conjuntamente com outro irmão, sobre as drogas e o caderno com anotações sobre o tráfico. De acordo com a PM, Christian esteve preso por crimes de furto e havia saído da prisão há 2 semanas. A motivação do crime ainda é mistério, de acordo com a policial. A motivação até então é desconhecida. Contudo, nós sabemos, né, que a vítima havia deixado o sistema prisional há poucos dias e ele possuía um número significativo de registros de crimes contra o patrimônio, principalmente o crime de furto, além de registros de tráfico e consumo. Segundo a militar, o suspeito conversou com a vítima antes de matá-la. Nas imagens que nós visualizamos no local, a gente pode verificar que esse autor teria chegado próximo à vítima, teria conversado com esse e efetuado os disparos de arma de fogo, tanto chegando ao local e deixando o local a pé. É, viu que a policial não chamou ele de suspeito, não chamou de autor, exatamente por causa da imagem, né? Se a imagem mostra quem é, né? Mas a gente tem que ter todo um cuidado aqui no jornalismo, né? A gente não afirma nada, é suspeito.